Matheus também! Aqui, por favor, sente aqui, senhoras. Uma bela foto, por favor, fotógrafo. Olha o passarinho! Olha o passarinho! Ok! E os titios e as titias! Os pais da Sofia, o papai e a mamãe! Para uma bela foto! Bolo? Depois. Você veio com seu pai e com a sua mãe? Só com minha mãe. Ah, eu vim com meu pai, com a minha mãe e com os meus dois irmãos. Eles estão ali, ó. Cadê seu pai? O que aconteceu, Salete? Você se machucou? Tá chorando por quê? Porque todo mundo tem uma família, menos eu. Vai sair? Vou até a casa da Lorena, você quer ir comigo? Não, minha filha, aquilo ali é uma chatice. A Lorena agora vive pendurada naquele rapaz. Fala sem parar, se exibindo pra aquele pobre coitado que não diz uma palavra sequer. E a gente é ali tendo que ouvir aquela baboseira, aquela conversa fiada. Não. Eles se amam, mãe. Isso que você chama de chatice é amor. É, vamos ver até quando esse rapaz aguenta, né? Eu estive lá essa semana, meu amor. Nós conversamos um pouco, até discutimos. Falamos sobre vocês, sobre o apartamento, essas coisas. Mãe, eu não gosto que você fale por mim, não. Eu sei me defender muito bem sozinha. Ah, eu sei, meu amor, já entendi isso. De qualquer maneira, eu acho que você não devia ir lá. O Diogo tá trabalhando e seu pai tá junto dele. E eu aqui, agoniando de saudade desse homem, ele faz o quê? Me telefona pra dizer que vai dar uma esticada até a Argentina porque tem umas coisinhas pra resolver? E o que é que tem isso? Como que tem, mãe? Se ele tivesse com saudade de mim, ele tinha me convidado pra encontrar com ele lá. Buenos Aires, mãe, eu adoro, eu amo Buenos Aires. Desde quando você conhece Buenos Aires, Marina? Eu não conheço, exatamente por isso. Eu adoro de tanto ouvir falar tango, mãe. Por que que ele não me convidou? Eu tô com essa história entalada aqui. Vem cá, minha filha. Mãe, ouve a sua mãe pelo menos uma vez na vida. Para de viver a vida do Diogo como se fosse a sua vida. Você não trabalha mais, você não estuda, homem nenhum tolera isso. Por favor, Marina, olha, os seus dias se resumem a você ficar pensando e fiscalizando a obra do seu apartamento e ficar imaginando o que seu marido está fazendo quando não está com você. Isso não é vida, meu amor. Eu me programei para ser mãe e cuidar dos meus filhos. Eu não tenho culpa se as coisas não aconteceram como eu queria, mãe. Fala uma coisa para mim. Vocês não estavam bem quando ele saiu para o Chile, é isso? Você quer dizer desde que eu perdi o bebê, né? É. Ai, tá vendo, mãe? Até você já tinha notado. É duro, mas é um fato, mãe. Ele mudou. O Diogo tá frio, tá distante. Meu amor, pensa em você agora. Pensa em você, na sua vida, só em você. Você tá tão linda, minha filha, com esse cabelinho novo, tão bonita. Retoma a sua vida, começa a estudar, a trabalhar. Faça seus planos. Lembra como era antes de você casar? Então, meu amor, e quando você engravidar outra vez, aí você para e faz tudo de novo. Tá bom. Eu vou engravidar muito antes do que você imagina, né? Deus há de ser justo comigo. Amo você.